Aí, testa aí, microfone, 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 beleza. Acho que tá aguentando ainda. Tá aguentando, não sabe? A gente vem aqui. Beleza. Take 2. Esperamos que agora os controles funcionem. Aparecendo pela segunda vez. Você está assistindo esse vídeo em outra galáxia? Isso já ocorreu antes. É Floyd. Achei meio fraco o plot. Mas ninguém joga Streets of Rage por causa disso, né? É. O negócio é espancar. É dar porrada em gente de bem. Ah, não, em vagabundo. Eu confundo essas duas coisas. Vamos lá, hein? É hora da porrada. É hora do pau. Já saí catando o saco. Corta. Ele bate, ele tá com muita raiva nesse golpe, porque ele fala o nome da ex-namorada. Separado do soco, né? A gente consegue me acertar no soco. O cara não tá virando fácil, de repente tá virando fácil. Assim não é ser real, não. Só um cara de um lado e tá aqui. Quando o cara te jogar, segura pra cima e pula. Pega esse um live, assim, pega aí, né? Tá precisando de um, pega logo. Pode dar uma voadora no cara e me dar um soco, porque ele jogou. Mas o controle tá com bola. Golpe em cima. Fica parado aí, por favor. Vira, vira pro meu lado. Não. Por trás pega mal, então também não, com certeza. E agora? Você só consegue escutar o nome da ex-namorada dele? Ah, não. O cara me encheu uma cara na cara. Deixa eu ver se tem um live aqui.
falar que você mandou o caminho dele e banheiro na cara, mano. Então. Pega esse filho. Não vou precisar dele. Pega você, você tá repetindo agora. São uns anos. Tu tem que ser o último, mas você percebe o live. Esse era só um mid boss, eu acho. Uhum. Fica ligado porque. Bom, eu tô pra ganhar life. Se tiver que esse negócio aqui, eu não acho. Imaginei. Então, ficar em cima lá. Granata! Como que eu faço pra ganhar esse life que eu tô ganhando? Ai, vai enchendo de vida 2 pontos, cara. Beleza. Tá com esse cara que eu não consigo. Protegendo aqui, meu filho. Se os caras acordam.
foi autorizado. Calcinha da Blaze, in close. Quem pegou, pegou, hein? Quem não pegou. Então, eu espero que continue infinito o jogo, né? Porque então não vai ser hoje que a gente vai zerar ele, não. Porque não. Três vidas. O pau quebrando, né? São 12 fases. Então, Diva, continua se tá com essa necessidade. Eles são poderosos demais, tem o poder de tudo, de todos. Eles vão poder ajudar vocês. O grande mestre Chinatown, ele foi o amigo deles. Vai afetar demais. Parece. Só que eu brinco a live aqui. Um minuto. Ah, eu acho que eu cortei a animação, desculpa. Não foi a intenção. Parece que tá tudo certo. Porrada! Você tá pra mim? Você tá fazendo o quê? Vem agora? Ó, quando eu jogar os caras pra você dar porrada, não. Não tem problema. É só você vê ele voando pro seu lado, bate. Porque pode ser eu que tô jogando presente pra você. Quebrar, fica a experiência passando. Bate no filho. Já foi o tempo que ele tá vindo. Tem que associar o filho. Quebrei ele. Preciso of Rage Infinity. Essa relação com a Arcade. Nossa, por quê?
recentemente. Que referência. Ah, será que eu peguei o cassetete? Peguei. Vim pro meu lado, criatura. Peraí, tô me pegando uma parada aqui. Bolsa de bolsa. Vamos lá. Só esse que eu já nem quero pra mim. Quebra os computadores. Isso é feio, mano. Isso é feio. Peraí, tem coisa aqui. Não vai ainda não. Não tô indo. Vixe, eu tava mais fudido que você, acho. Né? Ambos estamos fudidos, né? Tem mais nada não? Bora. Não. Delegado. É aquele lá. Peraí, calma. Tá, beleza. Thank you.
Pausaço de vida. Você deu continue, não, né? Não. Então você ganhou uma vida, né? Ganhei. Caraca, eu ganhei vida, então. Se eu ganhei, eu perdi. Ganhei não, três. Eu não ganhei vida. Mudar jogador? Vou mudar o jogador. Pode ficar com a sua mesmo. Eu vou experimentar a Cherry. I'm no dead scare. Bring it on! Que legal esse negócio de mudar, talvez. Ora, ora. Temos um Sherlock Holmes aqui. Finalmente encontrei os grandes heróis da cidade. Quem diabos é você? A voz de Bagel, a quase. Vocês podem me chamar de Mr. Y. Eu e minha irmã somos blá blá blá, etc e tal. Bom, sinceramente, estão fazendo uma bela laderna. Um afeto muito generoso, Delafinha, toda essa bobagem. Opa, pega, gente. Não se precipitem. Considerem com carinho. Tá escrito errado. Considerem. Queimaram a grana. Perderam o juízo. Vamos ver. Será que é o Adam? Tudo com o garoto, com o carrinho, com o carrinho. Cada um seu canto. Gostei demais. Apontou a
transição também é por fase. Os caras no meio. Rápida. Essa foi muito rápida, mano. Essa ficou pequena, não gostei não. Eu achei a Cherry legal, mas eu queria mesmo era jogar com o Adam, cara. Eu vou ver se dá pra trocar pro Floyd, agora eu vou com ele. Pra testar. These guns are ready. Are you? These guns are ready. Let's build it! Velho cais. Caraca! Só cansa, cara. Ah, mulher! Achei que ela era seca. Pode agarrar e segura. Aqui é o pilão. Caramba, ele enrola o cara muito. Você viu? Nossa.
coisa aqui, cara. Vai, vai, vai. Pega aquela grana. Isola o menino, cara. Não bateu no C, não bateu no C, bateu na parede. Já. Aqui, de olho onde você tava. Pega o frango? Quase que bateu no C agora, né? Você andou, pega a Apple. Pega esse taser aí. Eu não gosto. Então tá. É, mas eu achei meio broxante esse taser. Acho que tem que ir pra baixo aqui. Caramba, tem que pular, mano. Eu quase acho que eu não vi. Aí, bacana. Ah, que louco! Você viu? Os personagens são muito lentos, né? Até esse cara pra ser mais. Olha ver essa piano que funciona. Esquece que tem estrela, né? Essa mulher é polícia, né? Ih, ó, tem especial. Ih, é o carro de polícia. Ah, moleque, que foda! Sai, sai! Cai na sua cara. Tem que ir lá um outro lado, porque tá querendo fazer. Ótimo. Sai do meu! Só pra ajudar ela o tempo inteiro. Nossa, quebra.
Alguém morrendo. Cuidado, aperta não. Nossa, classificação D. Seguimos piorando. Eu achei ele legal, mas vou voltar pro Axel. Agora vou dar uma variada. Back in the fight. Bring it on. Cuidado, pera. Sindicato. Ela tá fazendo o dever dela. Achei muito louca. Podia ser personagem jogado. É Adam Hunter. Oi, gente. Quanto tempo? Vai! Tem autoridade alguma aqui. Sei desse exército, não é possível. Pai, não posso deixar. Ah, meu Deus. Docinho. Acho que agora eu vou poder jogar com ele depois. Pô, podia deixar pra jogar agora, né? Podia passar isso no final. Escolher o cara. Aí. A dano desbloqueada. Na próxima eu vou com ele, com certeza. Quer dizer, eu podia dar pra mudar de personagem agora. Você é obrigado a jogar mais um, cara. Olha que louco esse cenário, mano. Impressionante, esse jogo é lindo, velho. Viu, esse jogo faz bem. Aí bate nele. Agora eu vou ficar muito falado. Da Blaze ficou muito matadora. Valeu, valeu. Pode pegar o fogo. Pois é, a gente tá muito esquiado. Nossa, mas eu não vi que você tá sendo agora.
Sabe uma coisa que eu sinto falta? Eu uso muito nesses arpejos 3. Correr. Vai, vai lá. Você tá aqui. Espero dar mais um, não faço. Vai. Vamos. Eu também não ando igual você na passarela, pelo amor de Deus, mulher. Ele também me equilibra. Colocando o ar, mano. Tem que bater nesse aqui. É pra cima, pô. Ó, vacilo. Tá, dependendo aí, Ovan. Peraí,
Ah, meu Deus. Bom, deixa eu pegar o frango, você pega a maçã. Vai. Pega lá a bolsa, a mala de dinheiro. E o canguru? Como é que a gente ensinou a ser barman? Bora. Você tá com um negócio que é pra julgar, joga com o botão que pega. Tô fazendo pra frente. Agora eu vou com Adam, se ele estiver disponível. Ih, moleque! Adam Hunter! Vê se ele presta. Olha, louco. Chinatown. Se a gente já tem esse mesmo, né? Parece que a gente jogou umas 2 horas, né? Olha o bumerangue. Você é porradeiro. Nossa, ele é muito master. Preconceito só porque o cara é negro. O preconceito só porque o cara tá de amarelo. Caramba, ele é muito porradinho, mano. Olha isso. Cada um coice, mano. Nossa. Pode ver. Muito louco, mano. É um sai, pode ser, né? Nossa, cara, que bosta. Você quer ver um negócio da hora demais? A conta que só os personagens fazem é o seguinte: tem um dash, cara. Cara. Pode pegar de novo.
Pega um, cara. Nossa, o barulho. Pode pegar, pode pegar. Não tô conseguindo isso, não. É a tela, a tela não tem isso. Meio que indo pro saco, se aparecer um life aí, me ajuda. Yeah.
Desculpa, eu achei que eu podia dar uma continue. Ai, meu Deus. Ah, é muito ruim ficar sozinho, pô. Muito ruim. Até porque eu vou morrer. Ô, meu Deus, mas eu entrou no chat e não vi, velho. Desculpa, Vandilson. Beleza, cara. Cadê a Francine pra pegar? Aí sim, Francine bater geral. Você viu que ela que tá salvando, eu morri, né? Ah, agora é o chefe. É o Shiva, é. Infelizmente, essa parte a gente vai ter que ligar de novo, eu acho. Sei lá, vai pegar live, vai pegar live. Ali na frente. Sai pulando, pô. Vocês estão dando dois toquinhos. Aí. Pega estrela. Ai, aperta, pega estrela. Nossa, não é errado. Vamos pegar ele, vai? Não. Calma, eu queria ver essa porra do direito. Que droga. É difícil. Tentar novamente, trocar de personagem. Acho que eu vou trocar de personagem. Não, vou com arma, pô. Agora eu vou com arma. Já vi, vocês vão pular. Vai, Francelinho, mostra o Girl Power. Não, Girl Power. Mano, isso aqui é Francine, mano. Aonde você quer ficar? Não vou magrar pra mim, não. Vamos ficar mais na moral. Mas é que você tá vindo então, você tá vindo pra lá por quê? Você quer apanhar? Você quer apanhar aí, viu? Quer bater, né? Venha, mas venha com segurança, com consciência lá. Fica em cima então, vai.
Só atualizar os gráficos não significa necessariamente qualidade. Você só lê por último. Faz jus antes de passar. Esse jogo tá excelente, cara. Sem sacanagem. Ele tá muito bacana mesmo. Tipo assim, acho que a trilha sonora dos antigos é melhor. Isso aí eu acho que é verdade. Que a galera tinha falado. Mas a jogabilidade é impressionante. Ai. Tá delicioso, saboroso. Assim. Atualizar os gráficos, com certeza não é nada, cara. Se esse jogo tivesse ruim, seria facilmente detectado. O que eu achei que teve uma fase bem pequena, só uma das fases chegou bem pequena. Mas as outras eu achei de boa. E a arte tá espetacular, né? Aí não vou nem comentar. Você quer ir no cara, eu acho que você vai passar. Nesse jogo é porradeira demais da conta. Esse porradeira é esse chefe. Pega uma salva.
Saco preto. Hoje o som tá perfeito, Francilinha fala baixo. O microfone do Francilinha tá baixo. Deixa eu ver, inclusive, se ele tá interagindo aqui. Só um segundo. Tá interagindo. É porque fica longe do... da boca dela. Ele é ruim também. É, não é dos melhores microfones. Ele é de celular. As técnicas tão linda, velho. Tão linda demais. Você viu o Adam passando por cima do cara e dando um suplex? Um cara muito louco. Olha só os movimentos, olha os movimentos. Muito louco. Aí, ó. Faz o seguinte, pra você acertar ele sempre, fica apertando pra frente, dando toquinho pra frente e apertando o soco junto. Eu sempre fiz ele com facilidade. Isso, treina em mim, vamos lá. Vambora. Deixa eu ver se ele vai. Agra devagar os inimigos, não agra todo mundo. Ah, mas eu quero fazer uma defesa. Essa wave. Fica aí, ó. Eu fico aqui, ó. Cada um fica do lado, né? Calma, vai chegar do seu lado, calma. Olha que legal esse cara, viu? A distância que essa arma pega. A gente só fez isso. Inclusive, no inimigo ela pega bem longe também quando ele tá usando a arma. Quase pago no passado. Muito quase, quase. Vamos ver bem melhor, não. Não chegamos melhor. Vamos ver se tem mais aqui. Bater, tá vendo? Tô treinando. Nossa, pega muito aqui agora. Arregação demais. Agora vai, cara. Agora vai essa porra. Bom, juntar no Shiva, cada um num lado. Só no espanco. Tá, eu tenho estrela ainda. Dá a estrela é quando agarrar nele. Garrou nele. Tem uma estrela ali, ó. Então agarrou nele, pode dar estrela. Eu vou dar estrela aqui. Toma, safado.
Vamos, deixa eu deixar a tela vir pra cá. Vou pegar o seguinte. Mestre. Pega o frango. Caraca, que mosquito tá jogando com os caras, mano. Boa. Aí, boa, boa, boa. Não, calma, calma. Ele não vai se droga. Ixi. Ah, droga. Ficou bonito pra caralho, hein? Já chegou no especial. Você viu, né? Foi bonito, agora foi bonito. A ceninha é a mestre dos beat'em up, hein? Se liga. Se liga. Vou jogar com o Axel um pouco aqui. Assim, agora que eu sumei com o Adam vai ser foda. Chutão no peito. Axel mais robusto. É, o Axel tá mais. Digamos que ele ficou tipo o Stallone e o Schwarzenegger quando ficam fortes agora. Fica tipo. Tipo, dá uma engordada, né, cara? Não dá pra pegar aquela velha forma que eles tinham antes. Não, ele tá mais robusto sim. Tá tipo mais corpudo, assim. Isso existe? Corpudo? Não. Encorpado, sei lá. Corpudo. Corpudo parece que é cor de pudo. Metrô elevado. Metrô elevado demais. Vamos cada um do seu lado? Sem se virar. Ao contrário. Ih, ó, tem que pular. O que tem que fazer? Ai meu Deus! Não sei o que tem que fazer. Tem um pouco de leve aqui nessa parte. Tem um pouco de queda de frame aqui. O que faz? Só pular? Um pouco não, tem muita queda de frame. Deixa eu mexer nas opções aqui. Porque nós estamos rodando no computador. E aparentemente essa parte aqui é pesada. Opções avançadas. Eu tô em gráfico, tô, né? Resolução 100%, 95%, 90%. Qualidade dos gráficos médio. Ó, tem ultra também, maluco. Ó, que beleza. Vamos deixar no médio. Eu acho que eu devia ter comprado esse jogo de console, mano. Pois é. Considerando isso aí, acho que eu devia ter pegado ele de console. Ah, beleza.
Beleza, vamos ver se melhorou. Casal agrega segurança de metrô para não pegarem passagem. Pode rolar? Vai lá. Não, parece que eu não. Eita, mas o limpa-tinho é foda, né? Então, a gente vai ter que melhorar isso, porque não vai dar pra fazer nada. Pulei. Tem muito lag, mano. Essa parte aqui. Dá um tal, um lag no mundo. Seguranças falam que os dois gritavam. Passe livre, pô. Ai, meu Deus, olha o essa tia de novo, mano. Entrei no metrô. É, elas se dizem
Ele se diz surfista dos trilhos. Impressão minha. Ou todo mundo merindo, suplemento muscular nessa. Você viu que a polícia lá é fortona, né, mano? E o comissário também, pô, mal fortão. Mudar. Vou colocar um pouco a Cherry aqui. Você apertou o botão da saída. Ih, cara, você mudou o player aí. Não, não fez nada. Ai, meu Deus. Foi você, parece. Não. Vai, aperta o botão. Não, aperta o botão de escolher. O botão de entrar. Aí, pronto. Só um percalço, Não sei se eu vou com ela ou se eu vou com o Floyd. Mas escolhe aí, Mandil, se vou com a Cherry ou com o Floyd. Escolhe aí. Um ou dois? Um, dois. Cherry. Ela é porradeira demais, ela é filha do Alan, cara. Achei muito louca, né? Ela é roqueira. Tem um poder maluco demais, né? Sabe? Não, o cara mandou tirar de bazuca na galera. Recebo ordem de ninguém. Cara, é o Bolsonaro, mano. Bolsonaro menino. Você é louco, tio. O cara tirou no metrô, cheio de galera, né? Pera aí que eu vou voltar os gráficos agora, tá? Nem sei se mudou muita coisa, né? Vamos botar no Ultra. Vai travar tudo se eu botar no Ultra? Vai, né? Vamos botar só pra ver. Se travar, a gente volta. Minha máquina não aguenta, né? Minha máquina é só pra streaming. Eu fico rodando o jogo, né? Não senti tanta diferença. Não, tá um pouquinho mais lento, né? Vídeo. As avançadas. Alta. Beleza, porrada. É mulher. Quer dizer, tem que perguntar pra ela que ela é. É, se ela usa esse. Nossa, ela tirou life pra caramba aqui, hein? Eu tô errando o botão de pegar ela até agora, nessa altura do jogo. Ah, mano, tu anda parada. O negócio tira muito. Ela corre, velho. A Charlie corre, que louco. Quase que eu te peguei. Acho que esse corpo é pequeno. Ó, não fica no meu lado. Por que você fica vindo pra mim, cara, toda hora? Tem muito nome de policial, né? Olha o cara da arma. Pega esse maldito aqui, não pegou ninguém.
ele anda mais devagar, você dá pra ele. Tá. Frangina. Ah, tá, franzina. Thierry tá fugindo do... Thierry tá fugindo do ovo cu... cru, deve ser. Ah, cru de... e da batata doce. Tá muito franzina. Ela tá, maluco, ela tá. Ela não tá indo na academia, não. Mas ela é... eu acho que ela é mais criança, mais adolescente, sacou? Que não justifica, né? Que era pro Adam ter um filho já de 40 anos de idade, de greve. Calma. Pode. Não, é só decoração. Pega essa granada. Cuidado, eu tenho muito. Sai daí, sai daí. O que você fez? Que loucura. Nossa, que ligado você liga no negócio. Não são de verdade, mas pode estar caindo nas pessoas. Tá, vamos lá. Oh, então, pega esse na dia. Hora. Vai, pega esse saco, esse bolso. Pega a maçã. Beleza. Sai do meu lado. Sai do meu lado e vai pra cima, tá? Ó, essa mina de novo. Agora são duas. Que beleza. Ô, Vandilson, se liga nesse movimento aqui agora, hein? Só? Espirão do rock. Peguei a maçã. Uma de veneno. Ai, que Whoopee!
Fica mais na sua. Ai, Deus, calma, calma. Vai pra lá, fora. Espera ela vir. Vem, tia. Agora vai esperar. Ah, moleque! Que eraço! Você viu, né? Eu gostei muito dela. Gostei dela também. Aliás, até o personagem que é pra ser fortão e lento nesse jogo, ele é muito da hora, que é o Floyd. Vou mudar pra ele aqui agora. Floyd, Raya. Blaze Fielding. Blaze Fielding. Blaze Fielding. O nome da música. Torre Y. Eu acho que essa aí deve ser uma das últimas fases, né? Não, tá na 8, hein? Tá na 9. Olha os gordão na sala. Ih, tá tudo lento aqui, mano. Ixi, essa fog aí, essa neblina aí, tá dando. O chão escorrega, né? Nossa, não quebra, não. Liga, o Donovan tem um pilão. Ele pega o cara e pula e soca o cara no chão. Tá vendo? Vou pegar a maçã aqui. Depois que ele soca o cara no chão, dá um chutinho. O Zan também não tinha os braços, isso é uma piada. Mesmo. Porque o Zan não tinha os braços, o Ciclo dele também não tem os braços. O Zan é aquele velho com o barbicha do Ciclo 23. Tô sentindo uma falta danada da corrida da gente, tá me dando a só você sabe, não. É a mão dele mesmo. É os braços dele mesmo. Cuidado, ele se estiver defendendo, não pega esse cara. Ele vai dar um porradão. Ele, quando ele vira um inimigo, ele fica um pouco mais papo, né? Ele não fica um porradão ali, né? Só que eu falei, eu quero ter uma sequência de onda aí. Você viu isso, Vandil? Ele cata dois caras e bate as cabeças deles. Cara, deixa eu pegar ele. Sai, ela. Pô, eu me conheci assim. Agora eles não querem saber. Cuidado com isso. Gotcha. Pronto, foi.
tô morrendaço. Não, não fica perto de mim. Não fica na minha reta, você vai bater. Vê se tem um frango aqui. Passando ali. Ó, oh, quem é? Quem é? É o Max. Vocês já perdi dois. Só que ele tá meio mal, hein? O vidro quebra todo? Quebra sim. Agora joga o povo, boa. Fodão. Então, só tinham mostrado a versão dele retrô, né? Será que vamos jogar com ele assim? Se já jogar com ele assim, é muita hora. Foi quase, você viu? Quase que sai.
Deu uma porrada no microfone e deu pra onde ficar surdo lá. Vamos mudar, né? Vamos mudar, vamos pegar o velho e bom Adam, que é porradeiro com força. Olá. Marcos, você está bem? Ah, foi tá. A música, entendi. Qual a menina, irmã? Essa é a lista do País dos Maravilhos. É tudo Y. Ai, já chegou a polícia quebrando com tudo, meu filho, a caixa de som lá. Ó, se rebelou. É, miliciana, miliciana? Urok City. Urok City, meu Deus. Adam envelheceu bem, envelheceu mesmo. Adam envelheceu bem pra caramba, mano. Eu diria que ele envelheceu melhor que o Axel, né? Ah, eles vão transmitir um show e a música vai dominar, galera. É. Isso, eu quero jogar com essa polícia aí. Ela muda muito. É. Também o Axel tá de barba, né? Barba ajuda a envelhecer, cara. Pô, mas nada de falar que dá pra jogar com o Adam, com o Max, né, velho? Lá em cima, a cena lá em cima. Eu... Adam, como de costume, enfiando a porrada em geral. Eles são loucos de pular assim de pé, total, totalmente, insano. Não se pula de pé, não, pode pular, fazendo aquele negócio que tá fazendo lá. Pegar na área é muito mal. Pega o frango, pega, pega, corre, pega! O cara tá maldito! Maldito! Você não mata não. Tá foda.
parei, o dedo. Oh, raiva. Raios, raios múltiplos. Ah, gordinho, para de ser de bola de sinuca, mano. Mano, estão correndo aqui na minha linha de som, pô. Essa ajuda, né? É. Ó, o Bandido sobe no rage, nossa, aqui pirando no rage. Vamos dar uma pausinha? Só um segundo. Bandido, segura a onda aí, já volto.
Olha nós aí de novo. Tô sozinho, mas Francelinho já volta. Pausa pro xixi de geral. Demorou. Voltou, né? Cara, tá uma mosquitada do inferno aí na sua casa. Aqui tá muito mosquito, mano. É lógico que nós estamos em lados opostos do país, mas mesmo assim. Tá seco pra caramba aqui, não tá chovendo, tem um tempo já. Vai rolar racionamento de água. Tá top aqui no sul. Recomendo. Recomendo o sul do Brasil. O que foi? Tô falando com o Andilson aqui que tá top aqui, tá seco. Vai ter racionamento de água, cheio de mosquito, tudo delado. Racionamento de água. Top demais. Você quer dicas de combate? Não, né? Não. Dicas de combate, mano. Beleza? Pronto, beleza. Aqui tá suave, né? Pois é. É, aqui começou agora o racionamento de 36 horas. Tá sem chover, não tem água. Aqui no nosso bairro vai ser agora domingo, só volta segunda de tarde pra de noite. Pode crer. Então, beleza. Vou tentar ser mais pro outro. Pro. Vou tentar te proteger mais, cara. Tô deixando você... Olha aqui o bastão do nível. Ah, moleque, eu vou dar muita porrada. Dá licença à frente, hein? É esse banco. Dá licença. Oh, meu Deus do céu. Para de trocar de arma, seu animal. Cara, pegou o bastão no ar. Eu joguei nele e pegou o bastão no ar. Você viu isso? Não. Ah, que droga. Ah, pega a maçã. Não, pode pegar esse aqui. Bora. Nossa, tá chato demais. Mas é por isso mesmo que tá difícil, porque a gente não tá acostumado. É, mas a gente bicho pega. Deixa eu cara, eu tô passando linha, deixa ela frente. Mas você tá defendendo tudo, mano. Bora. Ou essa esquiva de boxeador do mar do Alien é doido demais, né? Ó. Ó. Tipo um. Dash. Olha o pombo, mano. Olha o pombo. Pega o pombo. Vou pegar essa maçã e você pega aqui. Ah, agora foi doido, você viu? Ele jogou o bastão e catei o bastão. Gente, na hora que eu bati sem plano. Morre. Tenta pegar o Mike, então. Na hora que aparecer, você não precisa ferrar muito. Deixa eu pegar essa bola, deixa eu. Ai meu Deus, granada, granada! Não, granada, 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 granada! Vou morrer. Essa mina com granada não pode também, pô. Pode ir, pode ir. Bom, nós estamos precisando de life, os dois. Joga na inteligência. Para de dançar. Ai, meu Deus do céu. Não é pra isso que o Vandilson paga a mensalidade da Twitch, não, né? Ó, vou pegar aquele life. Pega o combo, pega o combo. Não, não morre, pelo amor de Deus. Se morrer, você perde a vida. Onde você é burguês? Tem sítio. Ah, isso aqui se engraçando no meu chute, mano.
Por que você teve uma gordofobia agora aí? Ah não, mano. Tá, caramba. Olha isso, olha isso. Isso, quase que o outro amassou agora. Olha isso aí. Calma, calma, tô precisando de life, você tá precisando de life. Vamos jogar com a cabeça pra não morrer. Se liga. Ó, pera aí, hein. Dá pra quebrar isso aqui? Não dá não. Essa bola, cara, essa bola é muito chata. Pera aí, eu vou empurrar ela pela bola. Tá? Já matar uns três candas ali. Isso aí, vamos com cada lado. Vem na frente. Agora eu vou chorar. Não tem como jogar agarrão pra fora do cenário mais. Né? Eu fazia isso com frequência. Tem a bola balançando, cuidado. Caraca, ela faz uma limpa. É melhor deixar ela balançando mesmo. Da bola aqui. Ah, cara, tá achando que a gente não vai conseguir de novo. Eu viciei nessa porra. Demora. Pega, pega seu. Pode pegar o frango. Cuidado com essa bola. Nosso dono vai se fuder muito agora. Tô batendo a menina que tá na frente. Ó, tem uma maçã ali, calma, por causa sua. Nossa, tô bonito demais. Nossa, vem pegar essa maçã rápido, você vai morrer. Pega a maçã. Pegou? Esse cara da faca balançou. Esse cara da faca até balançou. Né? Esse cara nem gosta, ele não gosta. Ela tá andando sem putz, parar. Problemas técnicos, ela disse. Não, vai, eu... Tá com pau, pera aí. Pera, só um minuto. Ah. Tá dando pau, tá sincronizando. Pode roubar essa porra aqui. Pera aí. Bateria, cara. É isso. Controle sem bateria em minutos. Controle sem bateria. Conecta no negócio do seu telefone. Só um minuto. Cadê o filho? Tá noite? Aqui. Conecta no carregador. Segura a onda. Nem vi avisando nada. Não avisa. Você não tá no switch, né? Ah, mas podia piscar umas luzes aqui, né? Controle sem bateria, problemas técnicos. Controle sem bateria. Vandir, você viu meu short de Donkey Kong? Eu acho que não aparece. Tomara que não apareça meu short de Donkey Kong. Vai rolar. Ah, meu Deus.
tirou muito lá, aqui, tá? Estamos crescendo mais. Tempo não vejo esse casal. Murilão, onde você tava, cara? Canal. Ah, canal. Verdade. Analfabetismo funcional. É, vamos dar um tempo aqui, mano. Acho que eu vou tentar o Axelstone. Murilo, onde você estava? Estamos todos perguntando. Diga onde você estava há tanto tempo. Você tava... Tava com... Como é que fala? Você tava furando a quarentena? Tudo tranquilo, velho. E aí? Aqui tá seco. Aqui tem muito mosquito. Faz calor. Estava estudando, então. Ok. Eu peguei a maçã, então. Pega esse. Estudando, você manda de prova, tá perto. O dinheiro faz as pessoas sumirem, disse lá em Deus. Mas tem uma teoria. Tenta jogar os caras no bom da... Cara, ele tá loucão, não sabe voltar. Pera aí, cara, tá ali, cara, tá ali. Não sabe voltar, mas é burro, né? São esses caras programados, esses bots do Mr. X, né? Na moral, que artstyle bonito. Pode crer. Pode crer. Lindíssimo. Esse artstyle aqui é do cara que fez o Wonder Boy lá. Daí, os caras manjam muito. Pode? Ó, vamos tentar não perder muita coisa nesse moleque. Acho que isso aqui pega, cara. Olha o dono, vamos ver, vou comer na minha cara. Que lindo, cara. Ah, vou maldito. Acho que é
Então. Peraí, deixa eu ler o chat. Ah, é meio pixel, só que com traje de animação, bem isso. Aumenta um pouco sua voz, que a som do jogo tá sobrepondo. Tá mesmo? Putz. Achei que tava top. Deixa eu abaixar o som do jogo, porque se eu aumentar minha voz, eu dou eco no microfone da Francianinha. Então segura. Peraí. Agora minha voz deu um possuída pelo demônio aqui. Mixer. Vou baixar um pouco o som do jogo. Pá. Beleza. Ratatá. Ratatá. Vê como é que ficou aí agora. Aí acho que vocês vão ter que subir um pouco o volume do computador, da TV, quando vocês estiverem. Celular. Vai lá catar o frango. A gente foi muito bem agora na mulher. Vamos pegar o frango. Não, cara, pega, senão você vai morrer. Mas se eu morrer, você não consegue, pô. Você tá juntando. Quando o Axel desce. Deixa eu bater no cara, você tá morrendo. Não se arrisca, mano. Nem grita que quando o Axel dá esse golpe, ele grita o nome da ex-namorada dele, Renata. Renata! Deixa eu ver nos caras, calma, fica aí primeiro na miúda, porque você tá morrendo. Vamos agir com estratégia. Bate nos caras também, você quiser. Pega o buraco. Relaxa. Que? Seu cara me jogou um bastão, mano. Tá fazendo seu chão. Tá fingindo que você não ia apanhar. Morri. Morri, vou morrer. Eu vou morrer. Você também. Quer dizer, nós vamos morrer junto. Não, não é pra você morrer. É pra segurar a onda. Ah, não. Tô saindo, gente. Até amanhã. Tá cedo, Vandilson. Vai não, cara. Tchau, Vandilson. Até amanhã, cara. Abraço. Amanhã. Será que a gente volta amanhã? É possível que a gente volte amanhã. Acho que a gente volta 7h30, 8h, por aí. Por aí. Tem que fazer mais isso. Isso é o segredo do sucesso. Vamos espancar aqui e ver quem vai precisar de mais dele. Ih, a maçã foi embora. Foi. Eu tenho dele. Vai não, é tudo boa, tá? Tem que parar isso aí. Calma! É, pega o frango. Vou pegar a maçã. Esse chefe. Eu não vou dar nele, cara. Não, guarda pro DJ lá. Esse cara com esse pulo no inferno.
malzão, 0,36. É. Vambora. Espera, deixa eu ver o chat. Deu uma vontade de jogar Overwatch, mas tá muito tarde. Não quero trabalhar só nos seus familiares. Amém, eu tô impressionado com o estilo do jogo. Fantástico, esse estilo do jogo é fantástico. Por que o tradutor decidiu que eu amei? Eu é amei. Hã? Ué, o tradutor achou que você gostou muito, então ele falou que você amou. O estilo do quarto estágio. Eu não sei. Deixa eu pegar o frango. Tá. Mas três estrelas não são pra nada. Pega, pega a maçã, pega a maçã. Não deu nada esse cara. Meu Deus, não foi? Como tá derrubar ele, deixar ele tonto? Ah, mas não tá, isso é difícil, mano. Ganhar esse bolo. Opa! Olá, tá lá, tá. Eu tô tentando muito, tava andando na massa velocidade pra cima. Bate nele, bate nele, pra lá. Tá dando muito mal. Ele tava fazendo um negócio de vai, vai, bate nele, bate nele. Vou morrer. Eu também. É. Muito difícil, muito difícil. Pois. Boss fight. Essa do Mario Maker tem muita coisa nova. Vi, achei foda a atualização do Mario Maker. Achei bem foda. É. Ai, não sei se. Não sei nem eu vou agora. Vou tentar o Flora. Vamos tentar mais uma, tá? Se não der, amanhã a gente continua, tá? Vamos pular isso aí. Eu vi a atualização do Mario Maker, achei foda, Murilo. Ela tem aquele negócio de mundos, né, cara? E achei muito bacana. Literalmente, sim. E eu tô no jogo pra jogar, não tô pra fazer fase não, cara. Não sei pra fazer fase, mas eu gosto de jogar aquele negócio. Maker points, eu nem sei quem são maker points. Cuidado, tá, cuidado. Isso deu uma troncada no cara que. Para, tem que continuar. Eu nunca fiz uma fase nesse jogo. Eu só entrei no editor pra poder ver como é que funciona. Nenhum, nenhum dois.
adiantar, não tem mais. Não morre não, cara. Ah, não sei como é, pode dar um soco. Cabeçada. Dessa vez você vai pegar. Não! Dessa vez você vai pegar, porque eu consigo me virar mais com um life pequeno. Pega lá o canto. O melhor que você vai morrer. Você vai morrer com a minha vida e com menos vida. Desculpa, motoqueiro, roqueiro, você viu? São umas tias, mano. Elas são motoqueira e roqueira. E punk. Marco sempre dando frango pra mulher. Não é, porque, tipo assim, eu com um life menor, eu tento me virar melhor que ela. Mas aí deu errado. Acabei morrendo, deu na mesma. Pois é, falei. Agora não sei nem o que eu faço, eu fiz. Eu acho mais legal, sabe, que eles rolam assim, joga longe. Calma, calma. Você tá precisando mais que eu de life, hein? Não fica com medo de eu pegar lá. Eu tenho uma vida a mais. E daí? Olha só meu live, tá cheio. Não adianta, vou pegar mais. Mais uma maçã. Maçã pega, você pega o frango. Beleza. Vai deixar a outra maçã lá. Ai, esse cara, mano. Ah, tô mal. Você não entende como é que funciona, agora tem que pegar, tem que ter menos life. We'll be right back.
vamos ver o que vai dar no chefão agora. Primeiro tem que confiar ele e depois dar a esquerda, tá? Deixa eu só ler o chat rapidão. É, Francieninha vai carregar o Marco, tá carregando já. E essa música de fundo, oh yeah. Qual a dificuldade é essa, velho? Essa dificuldade é normal. Pode acreditar. A gente é muito ruim. A gente é muito ruim. Bom, nem vou mexer com ela. Você tá seguindo, não. Sorry. Cansei, hein? Vocês são ruins, isso mesmo. Exatamente, agora você entendeu. Bem, o jogo tá. Bem, o jogo beat'em up na maioria das vezes é difícil, Esse jogo tá difícil, na real. Seas of Rage 1, 2 e 3, velho. Até o 3 a gente domina. Eu zerei o remake ontem em live. Mas, unfortunately, esse aqui tá complicado, viu? Então a gente vai seguir com ele amanhã. Pelo menos a gente tá perto de zerar, tá na fase 10. É, mas a gente continua. Quando tem vida infinita, principalmente. Tô jogando no PC, cara. Tô jogando no PC e eu acho que eu fiz uma péssima coisa comprando de PC. Porque eu acho que tá dando uns slowdown por causa do PC, tá ligado? Mas é isso. Então amanhã a gente volta aí. Espero que você esteja aqui pra assistir nossa derrota. Boa noite. Boa noite. E até mais. Deixa eu fechar aqui. Até mais.